A Eladir recebe mensalmente do Sistema Único de Saúde medicamentos para o tratamento da diabetes e da saúde do coração. A facilidade faz parte do programa da Secretaria de Saúde do Paraná, Remédio em Casa, em que os pacientes não precisam se deslocar até as farmácias das regionais de saúde. Eu fico feliz porque eu não preciso estar vindo aqui buscá-lo, né? Eles me enviam, né, em casa pelo correio, e isso para mim é muito bom, muito gratificante. Esses medicamentos ajudam no tratamento de doenças crônicas e raras. Normalmente, eles têm alto custo e são essenciais para quem precisa de tratamento contínuo para sobreviver. Um desses casos é do Mauri. E desde 2012, quando eu entrei com esse pedido na Secretaria da Saúde para fornecimento dessa medicação, eu venho recebendo ele todos os meses, tá, com data e horário marcado. E as pessoas que nos atendem lá na Secretaria da Saúde são pessoas de um carisma muito grande, pois nos atendem com muita educação, com muito respeito, entendem as situações que nós estamos passando. A dona Eladir e o Mauri fazem parte dos 378 mil pacientes no Paraná que pegam medicamentos fornecidos pela Secretaria do Estado da Saúde. O usuário de porte da receita, ele procura as farmácias das 22 regionais espalhadas no estado todo, que cobrem os 399 municípios do Paraná. É preenchido um formulário com o relatório do médico, do meu colega que fez a receita, com o código da doença. Então aqui nós contemplamos um rol de praticamente 90 patologias, incluindo doenças raras. Esse relatório é rapidamente, ele passa por um processo de auditoria, que num tempo hábil vem a resposta. Um dos benefícios que a entrega gratuita de medicamentos de alto custo traz para a sociedade é a diminuição das desigualdades em saúde, pois possibilita o acesso equitativo a tratamentos avançados, sem depender da condição econômica dos pacientes. Tem-se um investimento nessa farmácia de quase R$1 bilhão por ano. É um orçamento extremamente vultoso para que nós tenhamos, e temos hoje aqui no Paraná, nos orgulhamos de ter o maior rol de assistência especializada do país, em termos proporcionais, justamente para que o povo do Paraná tenha acesso a medicamentos caríssimos, que seriam absolutamente inacessíveis, e sempre com critérios absolutamente técnicos. Então, o paciente, indistinto de ter ou não convênio de saúde, indistinto de qualquer outra situação, ele tem direito, ele tem acesso, e isso é um grande avanço. A Secretaria de Saúde também ampliou o programa Farmácia Digital. Na Farmácia Digital, o paciente não tem a necessidade de se deslocar até a farmácia especializada nas regionais. Ele vai preencher todo esse formulário que vai dar o primeiro acesso de forma digital em casa. Então ele entra no link, na página da CESA, da farmácia especializada, e ele vai ter condições de prestar todas essas informações comodamente, sem precisar se deslocar.